Aí, seu Carlos, você vai contar a história desse violão ou não? Não tem muita história pra contar. Como que não? Foi o senhor que fez? Sim, claro. Do zero? Do zero. Mas então assim, tem o nome não, da madeira. Sim, sim. Eu uso nesse aí. Interessante uma coisa que você perguntou, né? O enfeite da mão da mão do instrumento e a roseta, né? Eu fiz com... Eu sempre... Essa coisa minha de procurar no lixo das serrarias, uma madeira interessante. E achei... Ao princípio pensei que fosse para jacarandá. E é uma aroeira preta do Nordeste, né? Muito antiga. Aí filetei ela, fiz e achei bonito, né? Agora, o resto é meio clássico. A escala de ébano, né? Até foi uma exigência do Zé, né, Zé? Do que eu uso a alternativa... Que seria braúna, morão de cerca. Morão de cerca velho, eu pego o morão de cerca, tiro o centrinho e faço uma escala linda da cor do ébano, para viola excelente, né? Não foi, mas eu quero ébano. Então usei ébano, e uma coisa que eu não abro mão é da frente do instrumento, do top, né? Do tampo. É, tem que ser pinho alemão, né? Eu acho melhor, fantástico, tem certificado de maturação, né? Então é fantástico. Esse é consagrado já. Consagrado, né? Você usa outras alternativas também, né? Tem que usar mesmo. Bambu. Não, também uso. Uso cedro, né? É. Eu uso o nosso pinus, uso. Mas para um instrumento realmente legal. Bom, né? Tem que ser. Eu só não tinha terminado. Para laterais, jacarandá nosso aqui de Cunha, né? Tá no meio do pasto jacarandazão lá. Ou, às vezes, é bate de porteira. Um pedaço de jacarandá que é bate de porteira. Tem um bate-porteiro é o morão que fica... Segura, pá! Madeira que a gente, de vez em quando, a gente achava também, canela preta. Canela preta é o principal. E coisa boa, mais... né? Boazíssima. Canela preta é feito que a Suno fazia coxo, né? Coxo, é. Eu já cheguei a comprar madeira. Então nós comprávamos, né? A gente comprava. Mas eu fiz então jacarandá esse de bate-porteira. Jacarandá é dica de Cunha, que tá lá jogado no meio do pasto. O fundo... E lateral de jacarandá, frente então de pinho-alemão e a escala de ébano. Tem uma outra coisa interessante, estou usando uma coisa alternativa agora, que ao invés de usar cedro ou mogno para o braço, que são consagrados, né, clássico, eu estou usando uma canela cedro, fantástico, eu não conhecia aqui em Cunha, tem a textura do cedro, perfeita, mas é muito mais gostoso trabalhar, e a cor... Você vai ver depois a cor dela. É uma cor dourada. Ela é fácil para esculpir, seu Carlos? Facílimo. Melhor do que o cedro. Os veios são bem tranquilos, sabe? Muito bom. Mas é madeira nativa? Madeira nativa daqui de Cunha. Né? Eu consegui uma... Aí, o problema da madeira é o seguinte, sabe? Até uma madeira ótima lá. Mas tem quanto tempo? Meu pai cortou faz uns 6 meses. Não serve pra gente. Por quê? Tem que ter no mínimo 12 anos. 12 anos de cortado. No mínimo. Né? Para não trabalhar mais. Para não trabalhar mais e também é uma questão de secagem celular, né? A nível celular. Não a secagem só na mecânica, né? Sei. Então aí nós temos que ter 50 anos. Então quando eu pego essa madeira aí, que o rapaz estava lá, foi o avô que cortou essa canela e foi deixando aí. Nossa, aí é coisa boa. Fantástico. Fiz o ukulele com ela, fiz violão, fiz viola. Então eu falei, vai estar acabando, não tem como ter mais. Isso que é duro. Ô, seu Carmo, o senhor falou que pega madeira de descarte, né? Tudo que eu puder. Quando o senhor não reconhece no olho, né? Como é que o senhor sabe uma madeira que o senhor não conhece, que ela é boa? Mas tá. Nesse caso aqui, foi um caso até a propósito, né? Essa canela preta, quando eu peguei, eu falei, é um jacarandá imperial, né? E comecei a cortar. Na hora que eu cortei, o rapaz que estava vendo cortar, eu disse, que madeira é essa? Eu falei, eu tava achando que era jacarandá, mas o cheiro não é. Porque o cheiro é inconfundível, o cheiro de jacarandá. Sim. Ele falou assim, olha... Eu tô achando que esse cheiro aí deve ser de aroeira preta. Falei, sabe o que é mesmo? E aí fui bater em cada pecinha, ela não tem a sonoridade do jacarandá. Não soa. Então você pega, os ingleses chamam de, americanos, né? Chamam de tap. Você dá um toque então nela. Então é assim, é pelo... Pelo toque, pela batida. É. Sonoro ou não sonoro. Né? Primeira coisa. A segunda coisa, você tem que pegar a madeira com os veios perpendiculares. Se ela tiver cheia de mancha bonito, toda trabalhada, não é tão boa quanto aquela que está paralelinhos, os veios, os veios paralelos. Legal. Agora, quanto a isso, é a sonoridade, você bate
Aí você né? sabe, serve para tal não coisa, serve, não serve. Né? Chega ao ponto de gente virtuosa, como está falando no caso, um japonês lá de São Paulo, ele pega a escala de ébano, joga. Aí escuta. Tá bom. Joga outra, essa tá boa. Ele descarta o que ele achou que não tá boa. É que nem quando a gente bate no coco. Quando a gente bate no coco, passa a ver se tem água, se tá xoxo, né? Não é? É isso aí. Exato. Legal. Oi, Gilson, vamos começar o vídeo? Vou até usar o chapéuzinho do Chico. Então vai. Eu permito. Permite, Chico. Mais um luthier que nós vamos entrevistar? Permite usar o chapéuzinho? Com certeza. Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez, Edilson Santos, em parceria com o Chico Abeia. Em Cunha, hoje, entrevistando sobre a vida do seu Carmo, né? E os vídeos vão estar aí no meu canal, no canal do Chico, e vamos saber um pouquinho da vida dele hoje. Da vida dele? É, você quer começar a perguntar? Pode ser, eu sou mais perguntador que você, né? Você é mais falador que eu. Tá bom. Não, sou falador, sou perguntador. Perguntador. É. Só uma partezinha, a gente podia andar no quintal, tá vendo a oficina já, andar por lá junto. É? Melhor, vamos lá na oficina? É, fica mais rico, né? É, de repente acaba a luz aí, vai ser mais difícil. Tá bom. Beleza. Vamos lá? Boa sugestão. Pronto. Vamos entrando. Vamos lá. Vamos entrando. Ah, já gostei da oficina. Já gostou da oficina? Já gostei da oficininha. Delícia. É então, aqui que saiu as aquelas... É aqui que a gente começa trabalhando, né? É, pra você ter uma ideia, né? Eu já deixo prontos os braços, que é pra adiantar a produção, né? Uhum. O duro, sabe que o problema que a gente tem? A pessoa fala assim, eu quero um ukulele. Ah, tá aqui o ukulele. Aí eu quero uma viola, tá aqui o da viola. Aqui eu quero um violão. Aí a pessoa pede outro instrumento que eu não tenho braço, vou ter que começar do zero absoluto. Né? Então você já tem então, aí de reserva. Então deixa uma armação aqui pra poder render apressar. Mais. Apressar. Então, seu Carmo, o senhor é natural de onde? No meu registro de nascimento tá Piracaia. Piracaia. Né? Mas eu sou de Joanópolis, Piracaia, e fui assim, formado em Bragança. Legal. Minha infância inteirinha, até a faculdade. Depois da faculdade, vim para cá. Né? Os pais eram da roça ou da cidade? Não, meu pai era funcionário DR. Uh-huh. Né? Ele trabalhava com sinalização, com desenho de placas. Aí foi um pouquinho do começo, né? O pai fazendo desenho, desenhava também junto. E a mãe era dona de casa, não? Dona de casa, a mãe é dona de casa. Então, seu Carmo, como é que começou o seu interesse por instrumento musical e também fazer instrumento? Tá, na verdade, é uma coisa difícil de eu falar que foi tão normal, natural. Não foi natural, não. Música, sim, natural, né? Desde criança, eu... gostava muito de música, a música me chamava atenção, né? O senhor toca também? Um pouco, né? Tem que tocar, porque você tem que adequar o instrumento, adequar o braço, então você tem que adequar, né? Tem que saber. Uhum. Mas eu toco, eu fiz faculdade de música. Faculdade de música. E a minha especialidade seria canto coral, regência coral, uhum. Né? Ah, bom, então não é tanto, né? Mas, claro, violão eu estudei a vida inteirinha, estudei. Gosto muito de violão, estudei um pouquinho, né, de violão clássico. Mas qual que veio primeiro, o interesse pela música ou fazer instrumento? Nunca pensei em fazer instrumento. Nunca? Nunca. Eu vim para Cunha, formado já em artes plásticas, para dar aula. Depois fiz música também, para ajudar nas aulas de artes em geral, né, educação artística. E num dado momento, há 24 anos atrás, eu fui convidado para participar de um projeto de musicalização um projeto de violino para criança, né? Aí eu falei para o maestro, olha, eu tenho formação de regência, eu tenho meu coralzinho lá, tal, tenho o coral da igreja, mas poder ter um violão, arriscar, né? Mas eu não sei de violino. Não, você vai só dirigir o pessoal. Era projeto da prefeitura? Projeto da Unesp, com a prefeitura. Uhum, parceria. Da Unesp com a prefeitura. Parceria. Comecei então a fazer a parte administrativa, a reger, partituras e tal para as crianças, né? Administrar e um professor vinha para dar aula para as crianças semanalmente. Logo no primeiro semana começaram a derrubar instrumentos, violinos e rachar. Aí o maestro Kaminski, da Unesp, ele está aposentado agora, ele falou: olha, você tem um certo jeito com madeira, porque eu fazia alguns móveis, para mim, para o consumo próprio. Então você vai ter que aprender a fazer instrumento. Falei, mas não tenho capacidade, eu não sei. Eu tinha já 48 anos, é, 50 já. Depois eu faço a conta. Né? Foi bem velho. Né? Aí eu falei, tá bom, então vamos lá. Aí visitamos um luthier, nem luthier, era archetier, o cara que fazia arcos.
Archetier. Archetier. Arco de arco e flecha? Arco de violino. Ah, arco de fazer violino. Archetier, fazer o arco. Tá. Mas ele também tinha feito violinos, violoncelo. Uhum. Mas ele era archetier famoso, seu Agostinho, de Americana. Deve ter morrido já bem velhinho nesse tempo. Isso foi em 90. Foi na virada de 90, 2000, 2001, 2000. E aí ele mostrou como é que faz o violino e tal. E foi aí que comecei, junto com dois amigos, né, daqui de Cunha, a começar a ver como é que se constrói um violino, como é que faz e tal. Só que eu tenho um pensamento tão assim, prático, né? Falei, mas peraí, eu vou ter que ficar meses para escavar um violino? É meses, né? Escavado. Ah, sim. Falei, não tenho. No final da tarde já, eu ia ficar dois dias lá. No final da tarde, primeiro dia, eu falei, vamos embora, que já vimos como tinha que ver e tal. Aí perguntei pro seu Agostinho, não tem como fazer um violino mais prático? Ah, pum, que nem um cavaquinho? Aí ele pensou assim, você sabe, tem uma coisa assim? Tem um livro do italiano, no tempo da guerra, ele comentando que a Itália estava importando instrumento tcheco, russo, alemão, né? A Itália é a terra da música, importante violino, porque tá uma pobreza lá na guerra, né? É. Aí ele falou assim, não, eu vou fazer uns instrumentos para nós aqui, para nosso uso didático, né? Que seja prático. E começou a fazer violinos planos. E ao invés de ser qualquer desenho clássico dos Stradivarius, ele fazia com balalaica, sabe? Quase triangular. Trapezoidal. Trapezoidal. E aí eu falei, deixa o meu livro. Aí xeroquei o livro e trouxe. Numa semana eu fiz um violininho trapezoidal. Olha. Né? Eu fiz um, o professor de violino aprovou. Eu fiz lá um. Quando estava no 15º, por aí, de 10 a 15º, eu comecei a pôr em dúvida a sonoridade. Falei, mas a sonoridade não está chegando. Mas claro, você usa outras técnicas, né, tal. Aí comecei a fazer o violino esculpido e tal, né? Então, o violino tradicional, ele é esculpido de uma peça de madeira, igual viola de coxo. Exatamente. Nossa. Um pouco diferente, mas grosso modo. O princípio é o mesmo. É grosso modo, é esculpido. Eu falei, eu não esculpia no começo, eu fazia com violão, né, um cavaquinho. E como é que comecei a me rendir, eu falei, não, para ter o som, precisa. O violino precisa ser toda aquela forma, não é à toa, é. Né? Daí eu fiz bastante violinos, né? Mas descobri o seguinte, que o tempo que eu levava para fazer o violino, o custo-benefício, não, vamos comprar o chinês mesmo, sabe? Pensava. E quando chega no ponto que você tem condições de fazer o melhor que o chinês, chegamos nisso, né? Nossa turma, né? Tinha três pessoas fazendo. Mas aconteceu umas coisas interessantes. Eu consegui fazer um instrumento bom, mas os músicos, que vamos dizer, aí tem um nicho, né? Principiante, você, R$300 você compra um violino chinês. Por R$1.500 você compra um violino de estudante. Por R$3.500 um violino já para intermediário. Nós estávamos nesse nicho intermediário. Acontece que a gente não conseguia colocar no mercado o nosso violino. E era bem melhor do que o que estava no mercado. Porque não tinha nome também. Não tinha, né? Nome. Então isso me aborreceu. Eu falei, puxa vida, que snobismo é esse, né? Aí em 2004 foi. Eu desisti de fazer violino. Falei, não vou fazer mais isso, vou fazer viola, violão, cavaquinho, que pintar, ukulele, o que pintar? Não vou largar porque eu estou concorrendo com umas coisas que eu não vou ganhar, né? Não. E aí comecei a fazer viola, violão, e foi desde 2004 eu faço violão e viola. Comecei em 2000 fazendo instrumento, né, para atender o projeto das crianças. Em 2004 eu desisti dos violinos, fiz violoncelo, fiz viola de arco, e para fazer só violão e violino. Violão e viola. Violão e viola. E recentemente agora estou com o ukulele também, achei muito bom. Muito gostoso fazer ukulele. Fiz muitos cavaquinhos também, fiz bandolim, nossa. Tem preferência de algum instrumento para fazer? Não tenho. Não. Não tenho. A minha preferência é aquele que eu estou na hora ali. Aquele para mim é o mais importante do mundo. Pode ser um ukulele, pode ser uma viola. Ali está toda a minha alma, ali está todo o violão, pode ser o que for. E hoje o senhor está aposentado? Estou aposentado já faz 13 anos. 13 anos. 13 anos. E fazer instrumentos é um hobby? É um hobby. É um hobby. Tanto que os meus preços são bem mais baixos do mercado, porque eu não necessito de viver com dinheiro, né? Uhum. Então por isso que eu faço com materiais reciclados.
coloco um preço que eu posso colocar sem trabalhar dado também, né? Uhum. E me satisfaz, né? Espera um pouquinho, o senhor trabalha só com material reciclado ou não? Não, não. O pinho alemão... É... Trabalha também com material reciclado? Não, o pinho alemão é indispensável. Esse, né? O senhor compra. Eu faço ukulele com pinho alemão. Uhum. Né? Eu faço cavaquinho com pinho alemão. Né? Eu não abro mão do... Porque o tampo é o diafragma do instrumento. Né? É a película de couro do bumbo. É a alma. Né? Então tem que ser o melhor. O melhor é o pinho alemão. Uhum. Também, claro, pode ser o pinho italiano. Né? Pinho rosso dos animais, pode ser. Né? O seu Carmo, quem que compra seus instrumentos? Quem que vem procurar aqui? São pessoas locais ou vem gente de outras regiões também? De fora, mais de fora. São mais Paulo, de fora. Taubaté, São José. Né? Aqui também tem gente também, mas é tão assim baixo o nosso poder aquisitivo, infelizmente, sei lá, né? Que eu não posso... Não posso trabalhar para cá só. Eu trabalho. Mas conserta instrumento do povo aqui também? Conserto. Não gosto muito, mas conserto. Não gosto. Tá. Eu perco muito tempo consertando, né? É. Eu prefiro fazer as minhas coisas, fazer as minhas teorias, né? Uhum. O senhor é que nem eu, Zé. Eu não curto muito também fazer conserto. Gosto de construir. É claro. Aqui eu tô vendo que tá... O jeito que o senhor faz o encaixe é... Jeito espanhol, paleta espanhola. Mas é um pouco diferente do meu. É diferente, né? É. Ah, você faz também paleta espanhola? Eu faço, mas eu faço diferente. O senhor talvez usa cunha, né? Isso. Vamos ver. Você faz com serrote, né? Isso, eu faço no, já na... A medida da na espessura lateral. Da lateral. O corte. O que ele está falando é o seguinte, o Edilson, ele faz aqui um corte com serrote e enfia no corte com serrote. Eu sempre dá 2 milímetros, 2 milímetros. Isso, eu sempre tive dificuldade em achar um serrote bom. Então o que eu faço? Eu vi, claro, não criei isso aqui. É paleta espanhola, né? Foi espanhol é que eu fazia. Ele faz uma abertura grande, aqui estreito, aqui mais largo. Ah, e coloca uma cunha. E coloca uma cunha. Puxa, isso aqui. Tira os dois, velho. Quer que tira os dois? É, pra mostrar. Ah, tá. Aí fica. Não, deu pra entender. Fica um rasgo. Ele quer, maior, quer pros, né, alunos dele verem. É, né? Não. Aí o pessoal já fica sabendo, né? É. Ah, tá. Aí você coloca a cunha aqui, pá, prendeu lá. Fica bacana. Dá um corte mais limpo. Uhum. Você queimei? Não, essa é a nossa madeira especial aqui, olha. Essa madeira aqui é a madeira que era usada para fazer carretel. Que madeira? Carretel de cunha. Linha? Carretel de linha. A sorte foi que inventaram o plástico. Cunha estava sendo dizimada. Que madeira é essa? É uma melhor catiara, não. Oh, meu Deus, me ajuda, Sabrina. Não. Jacatirão. Não, não. Curumi xabá. Grumi xabá. Rapaz. Grumixaba. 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 Porque é. Da frutinha também? Não, não é assim. É curumixaba, o indígena fala. Mas o português falou. Grumixaba. Grumixaba. Seria, traduzindo, a fruta que o curumim, o rapazinho, sim, gosta de comer. Nossa. Eu não sei se legal. É coquinho, eu não sei. Eu já vi essa lá na reserva. Essa árvore. Não sei se é grumixaba. Coquinho ou se é uma frutinha, uma árvore enorme. Não, coquinho é não única, deve ser. É né? A única matéria. Não é, não deve ser, não. É a única madeira que a USP certifica como para fazer violino. Seria o nosso maple brasileiro, o nosso bordo então, brasileiro. Então, é por isso que eu, o que fala maple, né? Eu lembrei do maple na hora que eu vi. Maple, mas ele é diferente do maple. Diz o Ivan é nosso amigo também, do Tia, que faz violino, que é melhor violino de Grumixaba do que o violino de maple. É. O bordo, que eles falam na Europa, né? Então, seria o nosso bordo. Né? Eu fazia um ukulele barítono. Bordo, você fala bordo, parece que é a planta, né? Que é chá, né? Chá, né? Pra fazer chá do Chile. Bordo, é. Bordo do Chile. Chá de bordo. Vamos voltar aqui, você faz. Ah, tá. Ah, você quer pôr pra ver? Vamos voltar aqui. Não, primeiro aqui, vamos. Primeiro tá, faz aqui. Ô, seu Carmo, o senhor falou que aprendeu esse truque aí de fazer com cunha, né, na internet. Isso. Como é que foi os seus primeiros passos, assim, na luteria? Onde o senhor obteve informação? Tinha então, algum luthier aqui? Como que era? Na verdade, foi como eu falei pro senhor, né? Eu fui obrigado a aprender rapidamente com o seu Agostinho, lá, o Archetier, né? E aprendi não, no mas livrinho. Ele ensinou tudo, não? Não, não, não. Porque ele só... Um dia, o livrinho italiano me ensinou umas coisas e tal. Ah, é? Aí eu fiz o primeiro trapezoidal, violoninho trapezoidal. Daí foi aí em 2004 comecei a fazer viola e violão através de um pessoal lá de São José. Da Fundação Cultural? Então, ele trabalhou na Fundação Cultural Agostinho Aranha. Vicentino Aranha. Vicentino Aranha. É. Vicentino Aranha. Mas na época já estava se desligando. Foi um tempo de política. Quem é essa pessoa? Marinho.
E o Marinho procurou, interessante que foi ele que procurou. Ah, é? Eu tinha visto um coral meu cantando, e depois do coral eu apresentei uns violinos e tal. E lá as pessoas, os repórteres, eles douram muito a pílula, né? Não, porque esse professor faz os violinos. Fazia nada, né? Fazia aquelas caixinhas trapezoidais lá. Mas aí ele falou assim: pô, quero aprender com esse rapaz. Ele tá pertinho de mim aqui, de São José, né? Me ligou e falou: olha, eu queria aprender a fazer violino com você. Eu falei: ah, vem aqui. O Marinho. O Marinho. Olha que legal. Aí, por que você faz? Aí, eu faço viola, mas então tá fechado. Você me ensina a fazer viola e violão. Fizeram uma troca. Eu te ensino a fazer. Fizemos violoncelo juntos, fizemos um viola de arco e um violino. Ele aprendeu a fazer, só que ele não quis também fazer, mas ele aprendeu a fazer. E aí eu me apaixonei daí pela viola. Foi com ele que eu aprendi os primeiros macetes, né? Mas logo na primeira viola, né, que fizemos junto eu com ele, eu questionei o seguinte: nossa, Marinho, o violino é tão pormenorizado o trabalho das densidades, principalmente do top, né, do tampo, e o violão é 2,5, 2. Ele falou: é. Eu falei: será, Marinho? Não, para nós é o que basta. Eu fui pesquisar, não, é quase igual o violino. Tem densidades diferentes, áreas, agudo, grave, distribuição. Ah, pronto, falei: então vou fazer a minha viola assim já, né? Então, nessa violinha primeiro que eu fiz, um aluno dele, que também era luthier, né, se formou luthier, se encantou com a violinha. Mas o que, que você fez na viola tão diferente? Eu falei: ó, eu usei um pouquinho das manhas do violino aí, né? Falei: olha, é minha, né? E vendida. E foi interessante que meu filho estava perto, meu filho é mocinho. Eu falei: pai, que dinheiro fácil. Que dinheiro fácil. Porque ali, duas semanas ali fazendo a violinha, né? Né? E era baratíssimo, mas então, aí me apaixonei pela viola. Falei: olha, a viola tem uma resposta, o violão também, né? Muito mais perto da gente do que um violino. Você faz um violino? O cara leva um maestro lá, mas fala assim: ah, isso aí é pra... tá muito ruimzinho, não. Compra um tcheco. Tá certo. Vendi por R$600 no violininho. O cara vai ver um tcheco é 6 mil, né? E, mas aí foi uma coisa interessante: esse de 600 que eu vendi, e o violino tcheco que tava comprando era de 6 mil, o maestro falou assim: não, o do rapaz de Cunha é melhor. Olha. Foi daí que comecei a pensar: peraí, então quer dizer, negócio aí. É fama um pouquinho, porque tem é europeu. Sim. Foi aí que comecei a largar os violinos, logo depois disso. O seu Carmo, as pessoas que hoje estão querendo começar a aprender, elas vêm aqui procurar o senhor ou não? Aqui em Cunha é muito pouco interesse, mas tenho assim, uns meia dúzia de alunos sempre vindo aqui. Mas eles vêm informalmente? Informalmente, eu não cobro nada, eles vêm. Mas então existe esse interesse. Mas assim, bem informal. Bem informal. Não, mas é importante, porque tem alguns artesãos que me falam assim: ah, ninguém quer saber mais. Não quer, mas os que querem, por exemplo. Né? O Edilson mesmo vinha na piscina lá. O Edilson era informalmente, ficava lá, tava olhando e tal. Vai aprendendo, né? E vai ficar melhor que eu, já é melhor que eu, né? Ah, já é? Já é. Aí, Edilson. É muito melhor. Você tá com a tampa na câmera, como é que você vai filmar com a tampa? Né? Por isso que eu tô tá tentando. Preto. Ah, é por isso? Ah, tá. Ô, Chico, não faz isso comigo, Chico. Não, já tá, já filmei, já. Não, calma aí que eu mas, não. Mas então, não informalmente, eu te respondendo, né? Ah. O Cristiano é meu aluno, né, Cristiano? Mas o Cristiano não é criança mais. Não é criança mais. Já é marmanjo. Sabe o que tá aí? As pessoas mais velhas que me procuram? Os mais velhos, então, né? Então, o que o seu Carmo acabou de falar aí. Ah. Eu devo praticamente ao seu Carmo. Foi ele que me apresentou o trabalho de luteria. Antigamente eu chegava lá, é o quê que é? Lulu o quê? Lulu o quê? Ah. Então, conhecia a luteria, né? Pra quem vai assistir o vídeo aí no meu canal, no canal do Chico depois. Aprendi luteria através do seu Carmo. Depois fiz o primeiro curso de luteria em Araguari e depois conservatório. E estamos aqui hoje. Legal. E é bom. É brincadeira. A gente vai aprendendo, né? O seu Carmo, minha pergunta, assim, muitas pessoas vão ver esse vídeo. Talvez elas estejam aqui na região. Sim. E elas têm um interesse de aprender. Então o senhor receberia essas pessoas? Eu receberia, mas eu teria assim um senãozinho, né? Ah. Todo mundo que procura, eles querem fazer no sábado, no final de semana, e para mim é pesado. Ué, mas o senhor pois que põe o horário, independente, né? Disso, se, por exemplo, se puder vir terça e quinta, digamos, 2 dias por semana, né, num horário bem razoável para mim, eu pegaria assim. É. Né? E o senhor quer divulgar um telefone para isso? Posso, pode mas bem formalmente. Não, pode ser e-mail também, porque e-mail é melhor. É melhor. Ou se não, WhatsApp.
Não, mas o WhatsApp é o telefone. É o telefone mesmo, né? É melhor WhatsApp ou e-mail? É melhor e-mail. Então qual que seleciona mais? Instagram. O que seleciona mais é o e-mail e Instagram. Você tem Instagram? O Instagram ele fala tem, aí. Só que o Instagram é o seguinte, a gente se conheceu também, tem uma história muito boa, né? Porque o professor de inglês aqui, ele ficou muito tempo comigo, né? É, foi a gente foi criando uma amizade e tudo isso. Então aí um dia o Carmo falou, ah, poxa, eu tava pensando... Será que... Você não quer um instrumento? É, será que você aceitaria ganhar o ukulele? Porque gosta tanto de música, eu estudei inglês desde criança, porque eu sempre gostei de música. Pô, que legal, é quem sou eu pra negar? Ah, será que eu posso ver, participar? Então aí já tem nessa brincadeira uns 2 anos, né? 2 anos. E nesses 2 anos, eu que também trabalhava com fotografia, antigamente eu fui resgatando isso, documentando, fotografando, montei no Instagram... E aí gosto é de colocar... Instagram, no meu Instagram tem, ele tem o dele também, mas o mas meu... Mas qual que você vai falar, o seu ou o dele? Pode ser os dois. Então fale aí. O meu é Buril Cristiano, Buril, B-U-R-L, tipo Burilar. Burilar. Tá. Né, Buril, um instrumento Buril, meu sobrenome, Buril Cristiano. Então eu ponho muita coisa lá e por conta disso a gente vai fazendo novos contatos com o inglês, né, facilita é, muito. Bilíngue até, né? Você muito, tem sorte de língua. É, então a gente... Fica com contato com gente de orquestra de Nova York. Paris. De vários lugares. É, gostam muito de ver o trabalho do seu Carmo mesmo. Comentam, seguem. Né? Então, nisso a gente conseguiu um pedido lá para Califórnia, um para Argentina, que a gente está no processo de montar, né? É, gente voltada para o ukulele, né? Aquele instrumento havaiano, né? E o Instagram do seu Carmo, qual que é? É, ele tem 2, ele nem sabe, ó. Mas quem que olha o Instagram dele? Minha mulher que olha. Ah, ela olha? Ela vai dar recado, então. É, ela dá, acho que dá. Então vou deixar só o seu. O meu dá, então... O dele é Carmo da Viola e Carmo Luthier, ele tem esses dois, Carmo da Viola e Carmo Luthier. Luthier com aquele H. L-U-T-H-I-E-R, tá. Exatamente, tem esses dois. É. Mas comigo é certeza. Mas ele que me mostra, viu, porque eu nunca vejo. Boa, Sandra. O senhor não é muito de internet. Não. Agora, curiosidade, né? Seu Carmo, nesse tempo todo de loteria, quantos anos de loteria? 21 anos, né? 21 anos. E o senhor tirou essa ideia, da onde que surgiu? Eu fui forçado a ser luthier. Como assim? Mas ele já contou essa história, filho. Eu contei essa história. Mas vou pôr na minha... Mas eu vou dar pra você esse vídeo. Então você pega dele. Enfim, voltando então, vamos mudar a pergunta. Muda a pergunta. Nesse tempo de loteria, quantos instrumentos o senhor já fez? A média de 10 a 11, até 15, dependendo do ano. Então vai dar uns 240 instrumentos. Eu tenho registrado. E entre esses instrumentos, viola, violão, violino? O que eu mais fiz foi violino até agora. De arco, inclusive. Não, mas de arco. Violino? Uns 60, 70 de arco, né? E o resto, violas e violões. O ukulele fez uns 25 até agora. Violão de 12 cordas? 12 cordas, uns 4, 5. E a gente vê aqui na oficina tem bastante aqui. Tem pra consertar, tem o meu mesmo que saiu, foi derrubado, a pessoa quer mudar o tampo. Né? Tem muita coisa, né? O senhor... Eu conheço bastante do trabalho do senhor. O senhor tem aquela coisa com a questão do som, né? É sonoridade. É, tem alguma técnica que o senhor desenvolveu? Alguma coisa que o senhor fez que o senhor achou... Nossa, isso daqui mudou o meu instrumento? A luta, né? Então, quando está falando para o Chico, a gente começa... Acho que todo mundo começa copiando os instrumentos antigos. Torres. Torres foi inventor do violão. Ele que... sistematizou o violão moderno, né? O violão era um alaúde, né? O violão era uma coisa... Até o violão barroco era um violão ainda não violão. Torres realmente fez... Torres já estava indo já para o romântico, para o clássico, né? Então, o Torres que sistematizou o violão. Então, começa com o Torres, né? E o Torres, ele faz uma coisa... Deixa eu ter um violão aberto aqui. Não vou ter violão aberto, mas... como eu falei, o diafragma, que é o tampo, é ele que vai produzir o som. O fundo, laterais, o resto vão ser refletores ou amplificadores do som. Mas o som é produzido pelo tampo. E esse tampo é trabalhado de maneiras a que o som percorra um caminho. Né? Porque, na verdade, quando você bate, o som é caótico. Vai percorrer de acordo com os veios da madeira, de acordo com...
a temperatura, um monte de situações, um monte de variáveis, né? Então você determina alguma coisa colocando, então, nesse embaixo do cavalete, né, por dentro do tampo, coloca o leque do torres. Esse leque vai variando com o tempo, vai aumentando, diminuindo. Cada o tempo que o senhor fala ao longo da história. Ao longo da história. Tá. Cada autor, cada luthier vai colocando sua marca, né? Tem muita gente que faz exatamente o que o Torres faz, só que tem uma diferenciazinha, pequena. Ele conseguiu porque aí ele barrou agudo, ele amplificou grave e tal. E essas modificações foram acontecendo durante todo esse tempo. Olha que bacana, né? Seu Carmo. Isso aqui já é da minha filha. Isso aqui foi o primeiro violão que eu fiz, fugindo completamente do Torres. Fugindo do Torres. O Torres é um leque, isso aqui não é um leque. Que parece. Ele escama seria de peixe. Uma espinha de peixe, né? Uma espinha de peixe, né? E quem bolou isso aqui não era músico e nem luthier, é um físico. Físico, sim. Matemático, físico. Ele comprou um violão e falou assim: tá muito ruim esse som, deixa eu ver o que tem dentro. E era Torres. Simplificado, era um Torres vagabundo, né? Não era Torres, marca Torres, sistema Torres. Seguindo Torres, né? Aí falou: não, pera, o som ele tem que caminhar assim, tem que barrar aqui, tem que barrar lá, materiais diferentes, não pode ser igual, tem que ser mais duro. Papá. Teoria: Cachacan. Seria Cacha, é o nome do físico. Aí ele procurou o Schneider, luthier, fez uma associação e vendeu para Gibson essa teoria aqui. A Gibson fez violão com essa teoria. Com essa coisa. Comprou do cara. Comprou os direitos. Só que tem um problema. E está aqui o problema. É muito frágil. Descolou aqui. A forma do cavalete é cônico também. E esse seria um sistema para violão de nylon ou violão de aço? Podia ser de aço, mas nem pensar. Olha o que eu estou falando para você. O sistema é frágil demais. Por causa das pestanas internas aí que não segura. Exatamente. Não tem toda a extensão. Ah, tá. Não é isso? Então é o seguinte, aí quando falou caixa, eu falei: eu quero experimentar. Aí fez para minha filha esse violão. Ah, esse foi o senhor fez baseado nesse... No Kachschneider. Kachschneider. Aí fiz esse daqui e tinha feito um Torres. Aliás, não é bem Torres, primo do outro famoso lá na Espanha, Rodrigues. Né? Sistema Rodrigues, que um rapaz me encomendou. Aí fiz, falei, entreguei para ele com o violão. Falei assim: olha, experimenta esse aqui da minha filha. Ele tocou e falou assim: seu Carmo, o senhor vai me desculpar? O senhor vende o meu? Eu quero um igual de sua filha. Aí eu fiz um pra ele igual, aí comecei a fazer Kachschneider. Só que daí fiquei preocupado com esse aqui. Falei: pera aí, vamos modificar, vamos deixar esse aqui mais forte. E foi. Aí conheci um outro sistema do australiano, Greg. Eu não vou saber o nome dele. Que é esse aí, não? Não. Não é. Que é o para compensar esse. Que é um trans... É diferente, vamos dizer, uma ideia nova. Um trançado assim, a treliça. É isso que eu ia falar. Treliça, que, né? Que foi um sistema que eu... Greg... Smallman. O Smallman falou: bom, tem que ser treliça. Por quê? Porque treliça é isso. Eu falei, será? Olhar para que você está muito mecânico. Aí procurei o Regis nessa época. Falei: Regis, o negócio do Smallman está certo? Aí falou: eu fiz três. Né? Aí tinha lá um aberto, me deu a treliça. E o Regis é meio desbocado. Falei: é porcaria, é só barulheira. Aí eu falei: puxa vida, só barulheira. Por quê, Regis? Porque é só barulheira, não tem a sonoridade, não tem timbre e tal. Aí eu peguei, ele me deu a treliça, sabe? O segredo, viu, Edilson, do Smallman? Um dos segredos é o seguinte: ele faz uma trelicinha bem fininha, mas ele encapa aquilo lá, o cobre aquilo lá com uma resina de carbono. Então dá uma resistência de ferro. Por isso dá aquela sonoridade violenta. O senhor não tem um daqueles rascunhos do senhor, só para eles entenderem? Eu acho que eu tenho alguma aberta, depois eu mostro para você. Eu devo ter um rascunho sim. Ah, tem aberta. Mas aí eu pensei o seguinte: para fazer isso, não vou fazer. Aí descobri umas teorias de um canadense que falava: olha, ao invés de você colocar esse reforço assim, serrilhado aqui, meu Deus, você não coloca, não. Isso aqui está muito. Ele é usado por Torres, inclusive, né? Todos os espanhóis. Mas você deve usar uma madeira dura e que cause uma inércia no tampo.
O tambor é uma pele do tambor. Então, quando você vai ligar o tambor na caixa, a caixa do tambor é grossa, para que o som não extravase, mantenha a inércia ali na... Eu falei, sabe o que tem razão? Aí comecei a fazer isso. E depois eu comecei a pesquisar esses autores canadenses, via Smome, quer dizer, tentando fazer uma... tirar som daquele sistema lá, né? Aí eu descobri um sistema, partindo de um sistema antigo também, de violão para aço, que é o Martin. Martin parece um nome ibérico, né? Espanhol, mas Martin é alemão, né? Os alemães que migraram para os Estados Unidos e fizeram os melhores violões, que são, como o Stradivarius também, não ultrapassam a sonoridade deles, os Martins, o famoso Martin, que a Gibson usa, todo mundo. É o Martin. É um X, né? É um X com duas travinhas só para agudo e grave direcionando e pronto. Fantástico. Não tem som, mas para aço. Quando você coloca nylon, fica faltando coisa. Aí eu vi muitos desenhos na internet, muitos, milhares, cada um explorando, e vi um e falei, puxa, que tá legal, ele tá combinando uma coisa com outra. Né? E faz uns 10 anos que eu tô nessa daí, combinando. E comecei com a ideia de um, até de um rapaz de Brasília, né? Falava assim, para você conseguir a sonoridade... igualdade na sonoridade das cordas todas, você tem que jogar uma treliça, né? E paralelas. Aí tudo bem, funcionou para viola, mas eu notei que se eu abrisse os ângulos um pouquinho mais, meio assimétrico, jogando mais pro agudo que pro grave, eu obteria um melhor resultado. E foi assim, até esse último que eu fiz pro Zé, eu coloquei um pouquinho mais que eu achei que devia ter para acertar o som, né? Então, cada dia que passa, e eu uso todo o sistema em todos os instrumentos, cavaquinho, ukulele, viola caipira, eu uso esse sistema de distribuir o som. Uhum. Né? De uma maneira que a gente pensa que é boa, né? A gente nunca vai saber. É. Eu tô vendo ali que tem um instrumento diferente, parece um alaúde. O que é isso aqui, seu Carmo? Isso aí é um instrumento bem assim, característico, é um mandolim. Mandolim? Mandolim, não é ban, é M, mandolim. Ele é esculpido como violino. Esse também é esculpido? É esculpido mesmo, não é dobrado, é esculpido. Mas não foi o senhor que fez isso, não? Não entendi. Foi o senhor que fez esse? Foi esse que foi. Ah, é? Eu fiz pro Sebastião isso aqui, tá bom? Esse? O Sebastião. Ah, é? E o Sebastião comprou um chinês, aí falei, nem falei nada, falei, então tá bom. Ia dar pra ele. Olha. Né? E aí acabei dando pra minha neta, a neta usou nessa mão. Eu lembro uma vez... Ah, tem o bandolim já. Esse é o bandolim. Eu lembro uma vez que o senhor fez um violininho amarelo, né? Eu tenho ele aí pro meu filho. Tem ele ainda? Tem. O senhor fez pra quem aquele? Pro Aro. Aquele violininho do Aro. Ah, que tem uma cabeça para sair. É, quase trapezoidal, sabe? E quando a gente estava entrando aqui na sua, no seu hall ali, parece que tinha uns instrumentos diferentes. Aquilo é ukulele, não? É ukulele. Ah, tá. Ah, sim, tem que os ukuleles. O furo não é no centro. Mas isso não é o caso, viu? Porque o ukulele é exatamente furo no centro, igualzinho todo. Só que eu uso o sistema de colocar o furo no lado do agudo e uma compensação aqui na lateral. Isso é invenção sua? Não é invenção minha, não é. Mas é a questão de entender, assim, eu tenho um pensamento. Bom, já que o tampo é um diafragma, o nosso diafragma, se eu fizer um furo no diafragma, eu vou enfraquecer o diafragma. Claro. Né? Então, exatamente, os violões clássicos, tá. Um furo no diafragma, então eu jogo o furo lá para lá. Para o lugar mais poder, firme, né? E para ele vibrar mais. Área de vibração. Maior vibração. Tá. Então eu tenho usado essa teoria em todos, só que eu tenho dado com burro na água quanto ao público. O público não entende isso? Não entende. Eles acham que está quebrado o violão? Ele entende. Ah, eu jogo para cá. Porque, não é verdade? Nossa, que interessante. Né? Isso seu... E tem uma compensação aqui para um retorno para quem está tocando. É um pezinho. Mas pode ser um pezinho, pode ser uma lua. É uma bolinha. Mas é um retorno ótimo, porque quando a gente está tocando, o retorno vem direto pro ouvido. É. Mas não é minha, certo? Não é minha, não. Né? Mas acontece que eu comprei pela ideia, não pela estética. Mas acaba sendo estético. Eu gosto de coisa diferente, assim. Eu não vou querer ser igual a todo mundo. Então eu já ficaria mais interessado nesse. Mas na verdade, aí que tá, né? A gente que fez arte, né? A gente sabe que a coisa só é, vamos dizer, uma obra considerável. Quando ela, toque, né? Top, quando ela une forma e conteúdo. Ah. É, o conteúdo tá na forma e a forma é o conteúdo. Não tem como...
essa forma aqui é excelente para que eu vibre mais o tampo. Mas por que que você deu com os burros na água? Porque o pessoal porque não entende. Porque o pessoal entende, não compra. Mas a sonoridade é boa. Outra coisa, sonoridade. Aqui eu tô vendo que... Depois eu quero que ele toque essa... uma violinha com a boca no centro. Que é muito sutil a diferença, viu? Essa primeira corda aqui é de aço, seu Carmo? Nylon também. Ah, nylon. É... Nylon dobrado com bronze. Quem que toca? Você toca isso aí, Dias? Faz barulho. O Xano toca. Ah, deixa eu pegar o meu ali. Vai lá, Cris. Deixa eu pegar o meu, peraí. Mas, me permita, Chico. Pois não. Você viu o que eu falo de materiais alternativos. Isso aqui é uma canela de construção, olha que linda. Que lindo, né? Canela. Muito bonito. Né? É. Então, eu consigo vender um instrumento desse por 1.500 e ter um lucro. Uhum. Agora, se eu for usar tudo, um jacarandá indiano, uma coisa, um material mais caro, eu vou ter que vender 3.500. Tá certo. E ele tem uma sonoridade bonita, né? Bonita. Limpa. Olha que acústica. E também não é envernizado esse, é com óleo. Óleo, tudo esse óleo. É tudo óleo. Esse aqui é a canela cedro que eu te falei. Esse olha é canela cedro, olha, olha que cor maravilhosa, olha. Canela cedro. Muito bonito. E também canela cedro no braço. É, aqui já é jacarandá. É a do seu Jairo, é? Jacarandá. É do Jairo. É do Jairo. Do Jairo. É, esse aqui é o canela preta, né? Esses detalhezinhos aqui com mogno, né? Jacarandá da Bahia. Pinho alemão. Pinho alemão. O campo sempre pinho alemão. Você não é chique, aí ele picotou. só a tarraxa, já é 500 pau. Aí não dá pra conversar. Eu tava escutando uma maquita no fundo. Falei, será que é alguma coisa das cordas? Ó. É a raiz? Não. Raiz da trepadeira de cima lá. É o motor. Motor. Tem uma serra, algum motor, alguma tá coisa. Pra cima. Ah, que eu não vi. Ó, aqui, ó, sorte sua. Não vi. Eu sou surdo, seu ouvido. O senhor é surdo com o ouvido? Deixa aqui, eu sou cego. E eu sou cego desse lado. Então daí combinou, foi empatando. Ai, ai. E viola? Cadê a sua então, viola? Então, a viola. Então, isso aqui é uma viola. Uma das primeiras que eu fiz no sistema da... Foi até para o Cristiano. Usar todo o sistema, toda a extensão do diafragma, né? Com aqui, com a abertura aqui na... Tem dois... A tal da forma e conteúdo, né? A forma... Tá dizendo que o conteúdo tá legal também. Porque, ó, o catchway que eles falam que a mão vem mais para cá... Então eu mato duas coisas, coloco aqui a sonoridade e a mão avança. Fica outra mais coisa. Fácil de alcançar. Duas utilidades. Olha. Isso aí é uma coisa fantástica. E tem um retorninho aqui, é um pé de galinha? Ah, você que fez, eu não lembro não. Que é. Esse é uma luazinha aqui, ó. Esse tem uma lua. É, aquele é lua. Luazinha, é. Quer trocar um pouquinho? Vamos ver o som do... Que modo o senhor quer? A moda do Vieirinho, Liu e Léo. Liu e Léo, senhor? Liu e Léo, deixa eu lembrar um... Que é da tapera, nós fizemos a tapera. O paió, preparamos o paió. Liu e Léo vai ter... Chapéuzinho do Chico até que caiu bem, né, Chico? É, caiu, mas vai voltar pra cá, viu? Vai. Não vai acostumando, não. Pode entrar? Pode. Ah, tem espaço aqui, né? Então, vou pegar aqui um pinho alemão pra você ver. Que delícia que é a batida dele. Sim, sustenta. Vibra. É uma vibração. É, são poucas madeiras que têm essa vibração, né? Deixa eu pegar uma canela preta pra você ver que delícia. Essa aqui, uma canela bateu... preta, olha. Canela de paió, velho, sabe? Isso é canela preta? Canela preta. Caramba. Deixa eu ficar lá de cá. Deixa eu descobrir aqui, tem que pegar a oitava dela aqui. Um som diferente, claro, porque é do fundo, né? Nossa!
Gostoso. Uma riqueza sonora, nossa, né? Quanto mais rico. Entra lá dentro. Exatamente. Aqui é um sistema de leque harmônico que você tem. Esse aqui é mais um sistema, eu falei para você, de assimétrico que eu faço, que eu jogo. Aqui tem esse X aqui, é de estrutura mesmo, para segurar a corda. Isso aqui é para distribuir o som. Grosso modo, é esse sistema que eu uso em tudo, variando cada um. E também tem uma alternativa que eu não falei para vocês, mas está aqui, eu vou falar para vocês. Ao invés de ser pinho alemão, existe uma madeira. Eu acho que, claro, todos os países frios devem ter madeira. É uma espécie de uma tuia. Sabe o cedrinho do jardim? Sei, parecido com aquele. Tuia, né? É. Aquela não é pinus aí que tá, é uma tuia. Esse aqui é o cedro vermelho das rochosas. Sonoridade é incrível também. Deixa eu ver se eu acho aí. É um tambor. É um tambor. É um tambor. Nossa, é. Tem falando de. É uma opção ao pinho alemão. Eu prefiro o pinho-alemão ele, que tem uma... Interessante, falando de leque harmônico, seu Carmo, como que o senhor entende e o senhor faz a regulagem da questão da área grave, do agudo? Como que o senhor pensa? Eu penso assim, o grave tem que estar sempre mais denso... Aliás, desculpe. O agudo sempre mais denso que o grave. No caso, essa região seria... aguda. Essa aqui é aguda. O que eu faço aqui, olha? Eu pego essa trave aqui, ao invés de ser de madeira leve, eu coloco uma canela aqui, bem pesada. Que cê, no caso, a área, então, a área que é aguda ficaria com mais massa. Isso, com mais massa. E coloco nessa travinha aqui, eu coloco uma travinha também de canela aqui. Então fica duro, duro, mole, mole. Ah, entendi. Mais ou menos isso. Variando esse pensamento. Então, no caso, cordas graves... Menos massa. Menos massa. Cordas agudas. Mais massa. Mais massa. É décimo de... Sabe? É um cabelinho. Porque assim, cada luthier tem uma opinião. Tem uma teoria. Eu sigo esse sistema que o senhor faz também. Uhum. Né? Conheci através do senhor, né? Uhum. E estudei no conservatório também na bombatura do violino. É também isso. Tem partes que é diferente espessura. Densidade, é, principalmente o fundo do violino. O fundo. Né? O fundo que tem a... É de uma riqueza, né, aquilo? Ai, que bacana. Aqui o senhor tem alguma madeira? Tem as madeiras todas eu guardo aqui para que não possa sofrer alteração de temperatura, senão é muito fininho, né? Muito tênue, frágil, né? E aqui eu deixo. Aquele violininho que está lá? Então, é um violininho das antigas. Esse aqui já está um pouquinho mais já adiantado, né? Eu fiz uma pequena... Esse é aquele amarelinho que o senhor terminou? Aquela vez que eu tava? Foi aquela vez pro aro, é. Olha. Né? O senhor fez... Eu tirei aqui a... É quase trapezoidal, né? Só que eu arredondei aqui. Porque na verdade, eu abandonei o trapezoidal. Qual que é a madeira? Que madeira é essa? Acabei de canela. É o nosso maple brasileiro. É aquela. Olha só que lá. É. Só que eu mostrei para vocês aqui lá, é grumixaba lisa. Isso aqui é grumixaba, eles chamam de jacascuda, que é ondulada igual no meio. Aquela tá com um tingimento? Um pouquinho. Né? Leve tingimento amarelo. E me fez lembrar a canela olhando assim. Não, leve, leve. Ele é branquinho, né? Ah, que bacana. Esse aqui é bem mesmo pra... E esse cavaquinho, seu Carmo? Esse cavaquinho aqui eu tô consertando. Ele, a tarraxa é muito, muito ruim, a tarraxa. Né? Vou ter que pôr a tarraxa nova. Ainda não chegou a tarraxa ainda. É do Araújo, famoso. Araújo. Araújo é luthier também? Luthier famoso, São Paulo. Tá desafinado. Não afina porque a tarraxa tá solta. Que bacana. Ah, só um minutinho, Chico. Deixa eu sair aqui. Então. Olha aqui, ó, a treliça do... A treliça. Como é que funciona o negócio? Que eu sei que o som é diferente, tão assim exatamente igual. Não, né? Não. Aí o rap fala assim, não, você pega, trabalha regiões aqui um pouquinho, viu, Cordilson? Menos no grave, mais no agudo e tal. Não funciona. Mas não dá. Tem que ser completamente mesmo... Na sonoridade, você vai experimentando, vai travando, vai... Isso é uma coisa mais orgânica, né? Orgânica. Você falou a palavra exata, orgânica. Não matemática. É, não racional. Não assim. Racional. É. Aqui eu tô vendo aqui como o molde que é feito o violino, né? Isso aqui seria uma viola? Uma viola de arco. Uma viola de arco.
Fazer uma lacraça. Rapaz, nem tá nada. Tá lá. É um molde. É um molde, né? É. E você consegue? Deixa eu só meio metido. Vamos ver se a gente tira esse trem. Oh, é metido mesmo, é? Ah, metido, ó. Fala essa diferença. Isso daqui é interessante, né, seu Carlos? No, nesse instrumento a gente tem o molde pro lado de dentro. Isso, e o violão é o contrário. E o violão seria o contrário, né? É vazado, né? Pelo lado de fora. Não tem um aqui, mas é o contrário. No caso, teria um molde. Depois a gente mostra lá, né, Chico? Molde, mas já vimos, né? É, tá lá. Parece um molde, no caso, para... É externo, é. Para dobrar interno, a lateral. Exatamente. Isso, é interno. E o violino assim. Apesar que os violinos barrocos eram feitos com igual que nem violão. É, que nem violão. Que nem violão. É uma coisa interessante isso. O que que eu ia mostrar? Ah, que isso é uma folhinha do... Que rapazinho que estava aí ontem. O folhinhazinho dele, um... É soprano, né? É um concerto. Esse é o concerto. De quem que é esse? Do rapaz, tava aí outro rapazinho barbudinho. Do Luiz, Davi. Do Luiz. Do Luiz. O Vitor Luiz? É, Luiz. Vitor Luiz. Ah, tá. Do Vitor Luiz. Tá terminando. Agora eu vou fazer o Chico, olha, isso aqui é a que falo pra você, que é a madeira de mourão de cerca. Braúna, né? Às vezes um mourão inteiro dá só uma faixa dessa, mas compensa. Mas vale a pena. Vale, né? A pena. É. Olha que somzinho gostoso. Aqui que eu jogo fora ou não? Nossa! Mas faz aquele ébano, claro. Quebra, eu passo 150 pau um pedacinho dele. Canta isso. Né? Esse aqui, por 10 reais, eu tenho ele. Ah, você teve que pagar ainda? Às vezes eu pago, porque a pessoa vem aqui... Ah, ela traz, aqui, né? Ah, tá. Aí eu pago, mas é uma quantia irrisória, frente, né? É, o resultado que você faz. Às vezes eu caio do cavalo, sabe? Pego e tomo muita chuva, tomo muito sol, não tem som mais, tá morta. Acontece. Mas essa aí tá viva. Porque ela começa a ter... Eu não sei o que acontece, eu acho que chega num ponto ela morre mesmo. Porque tem uma coisa que a gente chama lá no meu lado, é pau-piuca. Pau-piuca, não tem som nenhum. Então, né? Mas então porque ela já começou no processo de deterioração total, né? A fibra já comprometeu, não é isso? Tudo, será? Né? Eu tenho uma experiência com isso, quanto a jacarandá, que eu falo, ah, o jacarandá caiu lá e tal. O raio arrebenta. Arrebenta. Pô, não tem jeito. Talvez nem para móvel sirva o jacarandá que pegou raio. Ele fica piuca. Fica piuca. Ah, tá. Interessante. Legal. E às vezes um morão que tá piuca também. Pode ser. E aí, seu Dio, vocês iam mostrar o violão aí? Vamos lá ver o violão, né? Você quer tocar o violão? Que nós viemos, né? Ver. Opa, então, nós vamos lá. Viola, vamos lá tocar violão. Bebê. Esse é do menino que tava aí? É.